show hoje pra deixar sua casa linda, porque preço bom tá aqui. Chega perto, vamos mandar bala. Piso trinca, pete de madeira, alto brilho ou até mesmo acetinado, sabe quanto? R$27,90 o metro quadrado colocado, com tudo exceto chapinha. E detalhe, esse preço inclui a remoção do seu antigo carpete de nylon. Piso laminado, Duraflor, sabe quanto tá saindo? R$38,90 o metro quadrado colocado, com tudo exceto chapinha, que é o mesmo preço aqui você tem do Eucaflor. Elegance ou do Lamit, R$38,90 o metro quadrado colocado. Tem muito mais, ligue pra fazer orçamento, a cortina, a persiana, a moldura, papel de parede. E aproveita, Rua Marechal Barbacena 78, na Água Rasa, próxima à Avenida Salim Faramaluf, 6606-8787. Showload, 5 vezes sem juros, é agora.